fuck with me. You don't know me. Stay the fuck up my street. You understand? Do you understand? I got it. I got it. I got it. Que isso, gente? Brasileira. Que isso? E por que a mulher não corre? O que foi, gente? Vai lá. Para de gravar, porra. Gente, não. Chama a polícia, chama a polícia. Chama a polícia, caramba. Chama aí, Vitória. Chama aí, Vitória. Chama aí, Vitória. Espera. Ó. Oh. Vai machucar a menina, amiga. Chama a Vitória, a polícia. Tá com água nelas, mama? Não. É brasileiro? Chama a polícia, Vitória. Caramba, olha lá, olha. Vamos separar. Minha Bela, chama. Tira o telefone, tira o telefone. Ela não tá nem pra cá, não, mano. Vai, espera, Wanda. Vai, cuidado.